Fala galera, boa pra nós. É o seguinte, vídeozão da vez, XRE 190. Essa motoca aqui, assim como todas as 190s e Bros, né, tem um barulhinho bem chato na suspensão. Muitas das vezes, né, pode ser até confundido com um barulho na caixa de direção, porém não é. É a suspensão mesmo, quando tem um retorno muito agressivo, né, você passa um quebra-mola, a roda sobe e desce muito rápido, ela dá um toque, dá aquele barulhinho bem chato. Isso daí é por conta da vazão dos furos ali do sistema hidráulico, que é muito pequeno, e a bengala ela tem a mesma grossura de uma CG, só que ela é maior que da CG. Então até subir e descer e preencher todo o sistema, ele dá esse barulho. Então a gente vai resolver isso de forma muito fácil, rápido. Você só vai precisar da furadeira e desmontar a suspensão, só isso, mais nada. Show? Vamos lá então, marcha. Bom galera, então tá aí, bengala aí, tiramos a tampa para escorrer o óleo muito ruim. O óleo já não tava dos melhores, né? Tá escorrendo aí, vamos esperar escorrer e começar a desmontar, limpar e fazer o trampo. Bom galera, é o seguinte, olha só, começamos a desmontar o amortecedor aqui, o óleo já escorreu, tiramos aí o guarda-pó, tá? Tiramos o guarda-pó, tirei o parafuso aqui de baixo, utilizando a ferramenta, né, especial aqui que a gente fixa aqui no eixo aqui, certo? Para segurar e a gente poder tirar aqui embaixo. Enfim, ó, o parafuso está aqui. A gente precisa desmontar esse amortecedor. Porém, galera, na hora de desmontar, ó, o retentor como que já tá, ó, ele já tá podre, ó. Passei pro cliente aí para ele ver se autoriza a gente trocar de uma vez, porque vamos colocar óleo de suspensão novo, limpar, usar esse retentor não vai ser nada viável, tá? Então vamos ver se ele autoriza, a gente já troca já. Já vai ter que desmontar tudo, né? Bom galera, olha só, retentor tirado, né? Sem mistério, a arruelinha de encosto. Ó, o retentor bem ruim, né? Então foi até bom que a gente já troca aqui sem mistério, ó. Colocou um T aqui, deu uma batidinha. Vamos tirar essa alha aqui, ó, e a gente já consegue desmontar tudo. Não tem mistério. O mistério está aqui, meus amigos, olha só. Tá vendo essa flauta aqui? Em alguns lugares chama flauta, né? Olha o tamanho dessa flauta, galera. E olha o furo que tem. Só dois furos. Para passar todo o óleo de suspensão. Então vocês pensam, por que que dá esse soco? Ó, só esses dois. O que a gente vai fazer? Vai atravessar esse furo. Vai virar 4 furos. Atravessar de fora a fora. Já era, problema resolvido. Bom, meus amigos, então tá aí, suspensão toda desmontada, tá? Tudo limpo, ó, os copos aí externos devidamente limpos no padrão. Tem que limpar tudo bonitinho para não dar dor de cabeça. Bengala limpa. Olha aqui a flauta, ó. Vamos fazer o furo aqui. Só tem 2, né? Vamos atravessar eles. Já era, retentor novo aqui. Vamos instalar o velho aqui, fechou? Vamos lá então. Ó galera, vocês vão pegar uma broquinha de ferro da mesma espessura do furo aqui, ó. Deixa eu focar aí. E vai pegar, ó, sem segredo, ó. Furar aqui, atravessar, ó. Da mesma forma aqui, ó. Ó. E vai tornar 4 furos. Claro que aqui eu vou dar um acabamento. Já era, galera. Isso aqui já é o suficiente. Não precisa mais que isso, tá? Senão a moto vai ficar muito molenga também, não vai dar suspensão. Show? Então só isso aqui. Já era fazer isso nos dois. Aqui e aqui. Beleza? O macho. Vamos montar aqui, macho. Aí, meus amigos, olha só. Os furos atravessados, ó. Acabamento feito. Já era. Colocamos o retentor já. Tudo limpinho, tudo padrão. Então vamos de marcha.
Bom, meus amigos, XRE concluída. Ó, vou falar pra vocês, dei uma volta e é outro patamar, galera, outro patamar, tá? Fica muito mais macio, não dá mais soco, cara, zero barulho, fica 10. Então se você tem esse incômodo aí com sua suspensão XRE 190 e da Bros também, tanto a 150 quanto a 160, a 160 é um pouquinho pior, que ela é mais pesada, e a 190 pior ainda, que ela é um pouquinho mais pesada. Faça isso que é sucesso, não dá, fica outra coisa. Show de bola? Então, mais um videozão aí. Se inscreva no nosso canal aí, deixe seu like se curtiu, se o videozão ajudou, e marcha, e até o próximo vídeo. Nossa página ali, pb.jf, e até a próxima.